que eu considero excelente, graças a Deus está crescendo muito, está muito bem. Doutor Antônio Faleiros, agora, nesse período que o senhor assumiu atualmente a Secretaria da Saúde, é um período em que a saúde no Brasil passou por uma fase muito difícil, recentemente, né, Ulisses, os hospitais com muitos problemas, situação de dengue altíssima, situação da saúde brasileira, ela estava, pelo menos, até algum... Respeito à parte hospitalar aqui de Goiás, que é a responsabilidade do governo do estado diretamente de administrar, a mudança foi da água para o vinho. Olha, eu nunca enfrentei um drama, nem o Sérgio foi tão pesado para mim do que enfrentar a burocracia do estado. Essa burocracia levava o quê? A você não conseguir comprar, com isso você não tinha como abastecer os hospitais, a pressão de ministério por um lado, da população por outro, da mídia por outro, no legítimo dever dele, direito deles de fazer com que as coisas acontecessem, e você não tendo uma estrutura rápida, ágil, para atender, foi o maior drama que eu já tive. Você imagina bem o seguinte, nós chegamos na secretaria, tinha 34 mil processos inconclusos, você gastava 540 dias para fazer uma compra. Então, o que estava sendo feito? Os hospitais estavam sendo administrados através de fundo rotativo, que é ilegal. Aí, ao proibir-se o fundo rotativo, você não teve como a secretaria ter expertise para comprar e houve um desabastecimento total. Foi preciso nós buscarmos uma alternativa, que é essa parceria com a organização social, que felizmente hoje está sendo reconhecido por todos. Por todos que têm competência para poder gerir a área de saúde, reconhecem o grande salto de qualidade. Hoje, 90% dos usuários dos nossos hospitais estão satisfeitos com as acomodações, com o atendimento recebido, com a modernidade que houve, com a qualidade do atendimento. Então, acho que foi uma grande parceria essa que nós fizemos para burlar, e tem que ser claro nisso aí, a incompetência do estado como ente federal, não é o estado de Goiás, não, porque em outros estados do Brasil a coisa continua ruim como antes. Agora, aqui em Goiás, praticamente nós estamos livres disso. De vez em quando a gente ainda vê alguém reclamar, ou seja, criticar a forma como essas gestões desses hospitais, dessas grandes unidades de saúde são geridas através das OS. O senhor acredita que essas críticas são feitas por quê? Qual motivo? Enraizadas em quê? Para mim, ou é desconhecimento ou é uma questão política. É porque seria adversário de qualquer ação que desencadeasse pelo governo. Porque se você for ver que 90% dos usuários estão satisfeitos, e antigamente nem 50% estavam, muito pelo contrário, o que você via na mídia era médicos fazendo boletim de ocorrência, era cliente fazendo boletim de ocorrência, enfermeiro, enfim, era todos os servidores e os clientes insatisfeitos. Hoje você tem uma satisfação do usuário e todos os outros servidores, os servidores não só os do estado como os contratados, com um melhor ambiente de trabalho. Então, isso, a meu ver, é você focar no resultado. Então, quer dizer, o procedimento que nós estamos fazendo hoje é legal e está dando um resultado satisfatório para pacientes, para os usuários, para os prestadores de serviço. A meu ver, quem está falando mal está querendo voltar a uma ação retrógrada e que não dá resultados bons para quem precisa do serviço público. Agora, Ulisses S., doutor Faleiros, telespectador, eu acho a saúde o ponto mais sensível que existe em todos os setores. É difícil você conseguir agradar as pessoas de uma forma geral, porque na maioria dos casos, quando a pessoa recorre à saúde, começa pela criancinha. Papai está doente, ele já fica, começa a chorar na hora, pensa que papai já vai morrer. A mãe, quando a criança está doente, ela entra em desespero, e com razão, né? Porque a mãe é a coisa mais sagrada que tem para ela, é o filho. Então, a emergência, a necessidade, ela tem que ser muito rápida. Porque hoje, se dá um infarto, o sujeito tem 10 minutos, às vezes, 5 minutos, para poder continuar a sobreviver. Então, é difícil você chegar e falar, não, está 100%. Olha, mas pode melhorar até que ponto? Claro, olha, bom, veja bem. Primeiro, é preciso que a gente faça uma diferenciação para todos acompanhem o nosso raciocínio.
Primeiro é o seguinte, 15% da população precisam anualmente de uma internação hospitalar ou de buscar um atendimento no hospital. Os outros 85% precisam é de uma estrutura básica. É um atendimento do PSF, é um atendimento num CAIS, numa unidade básica de saúde. Não precisa de um cuidado hospitalar. O que hoje nós estamos vivendo aqui em Goiás é uma reestruturação da área de atendimento hospitalar do Estado. As ações básicas de saúde ainda estão muito a desejar. Nós esperamos que melhore, que os municípios dê também uma atenção como o Estado está dando para essas ações de saúde básicas. Secretário, hoje a manchete de um dos jornais da capital foi em relação a isso. Ou seja, as pessoas procuram, por exemplo, o Hugo sem necessidade, ou seja, deveriam estar procurando os CAIS. Essa realidade, ela é visível? Ela existe mesmo? Isso acaba prejudicando, ou seja, todo o desempenho dos profissionais que atuam nessas unidades hospitalares de emergência? Todas as vezes que você não dá um bom atendimento na porta de entrada, que são justamente as unidades básicas, os PSFs, você obriga ou praticamente induz o paciente a buscar um hospital, já que os hospitais estão funcionando bem. Por que que a pessoa não deve, por pequenas questões de saúde, procurar um hospital? Porque o hospital, ele está adequado, ele está capacitado para poder ter um perfil definido. Por exemplo, o Hugo. O Hugo, as equipes que estão lá são equipes preparadas para atender os grandes traumas, para atender, por exemplo, um esfaqueado, para atender um baleado, para atender um acidente de moto, para atender um paciente que tem um traumatismo crânioencefálico, quer dizer, uma batida de carro, moto que a pessoa bate a cabeça em algum lugar. Essas equipes, elas não podem descer para o ambulatório para atender uma pessoa que está com dor de barriga, que está com vômito, que está com qualquer outro sintoma ou outra doença menos importante. Não é que alguma doença seja menos importante ou não, mas é que toda doença que pode esperar, ela pode ser atendida numa unidade menos complexa, como é o caso de um hospital como o Hugo. Então você imagina bem o seguinte: enquanto o neurocirurgião está lá atendendo uma dor de cabeça no ambulatório, pode chegar um traumatismo craniano que precisa de um atendimento de urgência na hora. E ele está ocupado com um pequeno atendimento que poderia ser resolvido num posto de saúde. Então, essa é o perfil dos hospitais nossos. É hospitais de referência. Pessoa, quando não é urgência, emergência, é claro, e quando é um traumatismo na rua, tem que pegar o doente e levar para o hospital urgente. Aí não tem que passar por carro, não tem que passar por nada. Mas quando é uma coisa menos grave, a pessoa tem que passar por um posto de saúde para ter na porta de entrada e para ser encaminhada para o hospital. Para não trazer tumulto e nem filas nos hospitais. Eu sei que você quer fazer uma pergunta, mas vou só uma. Pode concluir. Em relação ao Hugo 2, o senhor acha, por exemplo, já que já foi diagnosticado que existe esse problema, ou seja, de excesso de pessoas que procuram sem uma necessidade, poderiam ir para esse sistema, por exemplo, mais simples de atendimento. Já está sendo feito algum, por exemplo, alguma política, alguma gestão no sentido de que isso não ocorra também no Hugo 2? Tem que ser feito. Veja bem vocês, esse é um grande problema que nós temos que aprimorar o SUS. Porque quem é responsável pelo atendimento e pelo encaminhamento desses pacientes para o hospital ou para casa? É o município de Goiânia. Então, o Hugo recebe os pacientes encaminhados pelo município. E muitas das vezes, quando o serviço do município não está contento, é que sobrecarrega os hospitais. Então, nós esperamos é que o município de Goiânia dê vazão a todo esse atendimento primário, que a gente chama, esse atendimento inicial, para só mandar para os hospitais nossos as pessoas que estão devidamente necessitadas desse serviço. Vou dar até mais um exemplo para você. Os CAIS de Goiânia, que é do município, eles estão sem pediatra. A maioria deles não tem pediatra. Pediatra está em falta e muitos não se dispõem a trabalhar em unidades mais distantes. Conclusão, sobrecarrega o único hospital, que é o materno-infantil. E os profissionais ali têm que estar habilitados para atender as grandes questões médicas de pediatria e não os casos corriqueiros, como nessa época é muito comum. Doenças respiratórias, que pode ser muito bem atendida em qualquer CAIS ou em qualquer unidade básica. Interessante, a pergunta que eu ia falar para ele era essa, Ulisses, o governo tem reclamado muito dessa situação das ambulâncias. Os municípios do interior pegam os pacientes, colocam na ambulância, traz para o Hugo, traz para as unidades de saúde.
Mas parece que o governo também não tem encontrado uma solução para isso, porque ao invés de achar uma solução, estão doando ambulância quase que todos os dias. Quer dizer, doar ambulância para o interior não é uma maneira de contribuir para que eles tragam mais pacientes para a capital? Ambulância é necessário, mas é necessário você fazer uma organização desse processo. O que, que eu acho que tem que ser feito? Primeiro, todo mundo já fala o seguinte, que a parte mais sensível do homem é o bolso, né? Então, no município também tem que acontecer isso. O que, que nós precisamos fazer? É colocar um sistema de cartão SUS coordenado pelo Ministério da Saúde para que todo brasileiro tenha o cartão, não para ser apresentado na hora de você ser atendido, é para ser cobrado do município sede. Então, por exemplo, se você atende aqui em Goiânia um paciente do município de interior, qualquer que seja ele, esse paciente tem que ser, alguém tem que ser responsável por ele. E é o município de origem que tem que ser responsável. Nós não somos contra a ambulância, muito pelo contrário, ela é necessária. Por quê? Porque tem município que às vezes tem apenas um PSF. Então, quando o paciente precisa de um hospital, ele tem que ir para outro município. Mas quem tem que ser responsável pelo gasto daquele paciente é o município de origem. Quando nós fizermos esse cruzamento, aí sim nós teremos uma solução bastante viável para esse trânsito de ambulância. Nós vamos para mais um intervalo comercial. Daqui a pouco estaremos de volta com o programa Canal Aberto. Estamos de volta com o programa Canal Aberto aqui na PUC TV, na NET Canal 20 e também pela internet. Nós estamos conversando com o Dr. Antônio Faleiros, ex-secretário da Saúde e também ex-deputado federal. Doutor Antônio, nós falávamos aqui e o senhor abordou o tema cartão do SUS. Muita gente vem lá da cidade do interior para a capital, às vezes fica na casa de um parente e quer fazer uma consulta. Então ele teme que se ele apresentar o cartão do SUS da cidade dele, ele não vai ser atendido. O que, que ele faz? Ele pega um comprovante do parente e vai lá na unidade de saúde e fala: olha, eu estou morando aqui agora, então quero ser atendido. Então, quando a pessoa vem do interior com o cartão SUS, ele é atendido? Ou ele precisa fazer esse processo aí de provar que está morando na capital? O problema é o seguinte, nós temos aqui, só para dar um exemplo bem claro para todo mundo entender, nós temos em Goiânia, recebemos aqui em Goiânia cerca de 3 milhões de pessoas de outras cidades que vêm para cá para fazer exames que não têm na sua localidade. 3 milhões por ano. Por ano. Então, essas pessoas, elas têm que vir, que a gente chama de regulada. Então, ela consulta lá no município dela e o município fala: não tem condições, então vou mandar você para uma cidade maior ou, em última instância, para Goiânia. Isso é natural. Ela vem encaminhada. E aí o município de origem dela se responsabiliza pelo pagamento. Outras acontece isso que você está falando. Como nós não temos uma regulamentação no Brasil todo do cartão SUS, o que acontece? A pessoa vem, coloca o endereço de um parente e acaba tendo uma consulta como se fosse de Goiânia. Deixa eu fazer uma pergunta para o senhor.